por inteiro, pensa bem. Prometo todo o meu calor, ai, pensa bem. Pensa bem, pensa bem, pensa bem. Não vamos deixar na lembrança, pensa bem. Ainda tenho esperança, pensa bem. Te dou um banho de amor, ai, pensa bem. Pensa bem. Seus carinhos, pedi o meu espaço no seu ninho. Agora só me resta a saudade do viver, meu viver. Eu tive atitude de criança, eu sei, vou ter que aguentar. Com a dor de ver em outros braços, faz doer, faz doer. Quebrei nosso elo, nosso trato e confiança. Carícias e desculpas já não adiantam mais. Que droga, logo agora você me deixa. Amor, eu descobri que sem você não dá. Pensa bem, o meu amor é verdadeiro. Pensa bem, você vai me ter por inteiro. Pensa bem, prometo todo o meu calor. Ai, pensa bem, pensa bem, pensa bem, pensa bem. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Começa mais um programa aqui top na nossa rádio digital, Rádio Boa Música FM, onde vocês estão assistindo através da plataforma radioboamusicafm.com.br. Eu estou dizendo o site porque tem muita gente que vai ver a nossa reprise no YouTube, então já sabe que estamos ao vivo pela nossa plataforma digital com esse grande programa Educação e Outras Conexões com a professora Anair Novaes. Tudo bem? Mais um dia aí contigo. Tudo bem, professora? Tudo bem. Muito boa tarde a todos vocês. Um boa tarde especial a você, Henrique Bastos. Mais uma vez aqui no programa Educação e Outras Conexões. E esse programa, Rick, tá super jovem, sabia? Com certeza. Com certeza. Tá bem legal, bem interativo. Aliás, você também é jovem, então quanto mais jovens aqui com a gente, melhor. E você sabe fazer isso muito bem, mesmo porque é professora, né? Então, não vou nem falar muito, que senão vai parecer que tô puxando o saco, mas tô, porque eu adoro o seu trabalho e é por isso que você também está aqui contribuindo com a gente, Anaí. Vou passar a voz para você e ótimo programa para ti e os convidados. Muito obrigado, Rick, mais uma vez. Então, hoje nós estaremos com a nossa mestra em letras, Heloísa Dandara, uma jovem negra periférica, e um empreendedor especialista em tecnologia corporativa, que vai falar sobre startup, conhecido como Vini Machado. E eu vou passar a palavra agora para a nossa convidada, Heloísa Dandara, e eu quero que ela faça a sua apresentação. Que nada melhor como você se apresentar, né, Elô? Isso mesmo. E antes, eu queria muito agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês. Agradeço, professora Anaí, pelo convite, viu? Muito obrigada. A gente poder bater um papo, mostrar um pouco o nosso trabalho, viu? Muita gratidão mesmo, tá? E já que ela pediu para me apresentar, então eu sou Heloísa Dandara, sou recém-mestre em Letras pela Universidade Federal de São Paulo, né? E eu estudei, então, durante esse tempo, videoaulas do YouTube, né? E aí, a gente vai bater hoje um papo sobre isso, né? E também dizer que eu sou aqui da Zona Leste de São Paulo, um prazer maravilhoso de morar nesse lugar, de conhecer esse lugar, de ter crescido aqui. É isso aí. Mas eu sei que você tem outras atuações. Eu sei que você faz parte de uma entidade. Eu queria que você falasse só um minutinho. Vou falar assim, então eu participo da AMI, que é a Ação de Mulheres pela Equidade, e ela originou lá em Brasília, e aqui a gente é do núcleo de São Paulo, e a gente trabalha com o empoderamento da mulher, no empreendedorismo, em diversas áreas, né? Sempre trazendo à mulher o poder que ela sempre teve e tem que sempre ressaltar. É isso aí. Isso mesmo. É por isso que você, uma jovem mestre, vai bater um papo conosco hoje sobre a importância das videoaulas como um recurso para a educação à distância. E para pensar nesse processo, eu gostaria que você contextualizasse um pouco o que você entende pelas videoaulas e como que esse recurso pode auxiliar a educação à distância. Isso. Então, como o próprio nome diz, né, videoaulas são aulas virtuais, né, ela surgiu depois da internet 2.0, e aí também ela tem uma característica específica, ela não é 100% idêntica
aulas convencionais, sala de aula, justamente porque ela carrega um aspecto diferente, né? Porque ela não é, igual nós sempre dizemos, ela não é assíncrona. A gente não divide do mesmo espaço. Então, tá o docente do lado de lá e o aluno do lado de cá, né? E aí eu separei umas características, né, que ela tem a videoaula, que é a questão também de ter multimodalidades, né, que é inclusive que eu estudei, que é o fato de ter vários recursos que geram interesse no aluno, né, que são recursos, variedades de imagens, de cor, de sons. E isso é muito interessante, porque a própria internet, ela é muito lúdica, né? E aí, de quebra, a videoaula vem para trazer o ensino junto desses recursos que são tão atrativos, né? Tão persuasivos. E é isso aí. Partindo dessa primícia, eu gostaria que você explicasse, explanasse para nós, aqui que estamos do lado de cá, o como essas videoaulas elas podem ser usadas agora neste momento tão conturbado que nós estamos vivendo dessa pandemia, nesse isolamento social. Sim, é interessante, né? É muito interessante porque as videoaulas, ela tem dupla relação, né? Ela pode servir como acompanhante, né? Junto de um estudo convencional, ou na faculdade, ou na escola, mas também a videoaula, ela também serve para o próprio lazer, né? Para o nosso momento de distração. A gente, eu quero aprender como funciona, não sei, economia, finanças, eu quero me tornar melhor em finanças. Ou eu quero aprender um idioma novo, né? Igual muitas pessoas nessa quarentena têm feito. Ou também, eu quero recordar uma coisa que eu aprendi lá no ensino médio que não ficou claro e agora apareceu na minha vida, eu preciso dela, né? Então, essa pandemia, ela é uma grande oportunidade realmente da gente poder ligar, né? Ter produtividade no sentido de a gente estudar, né? Aprender coisas novas, mas também aprender coisas que as videoaulas trazem que a gente nunca imaginou que ia aprender, né? Eu posso aprender sei lá, bordado pela internet, coisas, né? Nesse sentido. Então é isso, a pandemia ela vem realmente para nos fazer extrair coisas que a gente não imaginava que poderia sair. E é isso que é o ponto positivo das videoaulas. E qual é o maior desafio das videoaulas, principalmente para as camadas mais periféricas? Ela se restringe, elas se esgotam em si mesma, mesmo porque nós sabemos que nas regiões mais periféricas a internet ela não é tão acessível e tão boa assim. Qual é esse desafio? Eu gostaria muito de chegar e dizer que não existe essa restrição, que não existe público excluído, nem coisa parecida, mas infelizmente a gente sabe que existe, né? Esse é um grande desafio das videoaulas, né? A gente sabe que as videoaulas ela tem qualidades muito grandes, né? Em alguns produtos produzidos pela própria internet, no YouTube mesmo, as pessoas que têm acesso, é um mundo amplo, né? A internet é um outro mundo, né? Se a gente for parar para pensar. E aí eu creio que a grande dificuldade realmente está em chegar nas pessoas que moram em zonas rurais também, pessoas que moram na periferia, porque assim como a videoaula ela requer um público, esse público tem que ter situação mínima, né? Tem que ter um recurso mínimo para poder ter acesso a essa videoaula. E eu sempre falo assim que a educação ela deveria ser mais, como que eu posso dizer? Mais igualitária nesse sentido, né? Que a videoaula, infelizmente, ela não atinge essas camadas que deveriam atingir, mas que deve ser uma ação que, né, a gente tem que sempre procurar que promovam esse tipo de ideia, justamente porque são coisas de muita qualidade. Uma pesquisa realizada no final de 2017 para começo de 2018, né? Pelo Instituto Brookers, ela fala que 85 milhões de brasileiros, lá na época, né? 85 milhões de brasileiros, eles já assistiam videoaulas do YouTube, né? E desses 85 milhões, 82 milhões de brasileiros, eles tinham acesso ao YouTube, só que metade, só 55%, acontecia já pelos smartphones, né? Então, isso é meio, né? Como que
que pode. Tantas pessoas já têm smartphone e esse número cresceu cada vez mais. Só que não é só ter o celular, né? A internet ainda é assim. Se eu fosse, dizer qual que é o maior desafio das videoaulas, é isso, né? Atingir as pessoas de modo mais igualitário. Eu penso, enquanto educadora, que alguns colegas devem estar se perguntando: será que as videoaulas irão me substituir? Será que as videoaulas substituirão os professores em sala de aula? Ou os professores em sala de aula poderão usar esses recursos? É uma pergunta que me faz questionar. Sim, e é a pergunta que eu recebi da minha banca. E eu ouvi isso, eu falei, ainda bem que me preparei, né? E é isso, na verdade, a ideia é casar os dois, né? Então, aula convencional com o professor, porque é muito importante, a gente sabe que a vivência frente a frente, né? Cara a cara é simplesmente incrível, né? Então, quando a gente pensa nas videoaulas, a gente pensa nelas como complementar, né? E tem muito aquela questão do letrar-se, né? Letramento digital. O que é esse letramento digital, né? O letramento digital é justamente se capacitar para que você tenha acesso a esse meio, né? A esse mundo que é a internet. Então, a ideia nunca é substituir, não, as aulas convencionais, justamente porque ambas são importantes, né? Tem países e países que já fazem uso das videoaulas como complemento, né, desse estudo, né, seja nas universidades, seja na ensino médio, ensino fundamental, mas a ideia não é substituir, não, né? Mesmo porque é muito importante ter essa, eu, né, incisiva nisso. Relação professor-aluno, frente a frente, é único. Nesse momento de isolamento social que nós temos que ter, né, os recursos virtuais nos favorecem, nos aproximam. E deixa eu te fazer uma pergunta. Dentre essas videoaulas, existe algum conteúdo, existe alguma matéria que não é tão verdadeira e que a gente tem que seguir a risco? Como é que a gente escolhe? Como é que a gente seleciona? Sim, isso. E isso é uma pergunta muito interessante, porque a internet, assim como várias pessoas podem produzir conteúdo e colocar esses conteúdos, né, na própria rede, tem que ter esse cuidado, essa cautela, né? A ideia principal é que quando você procura uma videoaula, você procure também a história do canal, porque tem como procurar isso na internet, né? O tempo que ela tá já nas redes, né? Os conteúdos que ela tem passado, isso a gente pede bastante referente a estudos, por exemplo, convencionais mesmo, estudo de português, matemática, né? Então, as pessoas que estão procurando essas videoaulas, justamente elas querem ter essa segurança. O que eu estou aprendendo realmente é o português correto, é a matemática correta, né? E eu acho que é uma preocupação que tem que ter. Tem que ter, porque é um mundo muito amplo, mas você tem que ser direcionado a canais que realmente têm já anos, ou sei lá. Vocês podem procurar lá e falar: olha, estamos há tanto tempo, podem entrar em contato, fazer pergunta. E isso é uma coisa que vocês, nós, né, como pessoas que têm acesso à internet, a gente tem que fazer uma busca, né? Porque é interessante que a gente, dentro desse meio, tenha interação ainda assim. Só que a interação, ela é feita pela internet. A gente pode fazer pergunta, a gente pode mandar e-mail, falar: olha, eu achei uma questão meio diferente aqui nesse conteúdo, tá correto? E é isso que prezar, assim, né? De focar em buscar informações que sejam concretas, e isso perguntar também para o próprio produtor do conteúdo, né? Isso mesmo. Entendi. E o que te levou a fazer essa pesquisa, né? O que te motivou? O que te instigou? Essa pergunta é muito boa. Quando eu fui fazer a minha introdução do estudo, né? Então eu contei como se fosse um relato da minha própria vida. E aí eu disse que quando eu era criança, eu e minhas irmãs brincávamos de computador e não sei quê. E tinha sempre já nessa cabeça, na nossa cabeça, né? O avanço que o computador, nossa, chegou o computador em casa, o que aquilo traria para nossa vida, né? E o interessante é o para mim foi
Eu saí do ensino médio, eu queria entrar numa faculdade, meus pais não. Com três filhas, aí ia ficar meio pesado, né, para pagar faculdade. E aí eu falava assim: olha, por mais que eu entre num cursinho que eu encontre, né, eu vou ter que estudar um pouco mais, né, se eu realmente quero entrar num curso que seja de uma universidade pública. E aí que vem o estalo de procurar realmente na internet um conteúdo que pudesse complementar as aulas. Então, por mais que eu passasse, sei lá, 8 horas no cursinho, vem a necessidade de procurar um professor que, por exemplo, explicasse de um jeito que fosse mais acessível para mim, né? E na época foi isso. Realmente eu fui casando os dois, o cursinho junto com o estudo em casa. Eu sempre gostei de estudar. E aí eu falava assim: ah, então já que é para estudar, vamos estudar de um jeito que seja agradável, né? E foi isso que aconteceu. Eu procurei canais que me ajudassem, inclusive o meu estudo são videoaulas de língua portuguesa para estudantes pré-vestibulandos. Então, nada mais foi do que um estudo a fundo de 2 anos daquilo que eu vivi, que eu vivenciei. Que não foi fácil, né? Não foi fácil, mas que foi importante, né? Isso não tem palavras, não tem como mensurar. Que bacana, Elô, que bacana. Na verdade, uma motivação, uma inquietação sua te motivou a pesquisar mais sobre a importância das videoaulas, principalmente para as pessoas de poucos recursos, digamos assim, né? Porque a gente sabe que a competição no mercado de trabalho, a competição no mercado educacional, ela é muito grande, né? Então, o quanto mais instrumentalizado, quanto mais fortalecido você estiver, mais preparado você vai estar. Que bacana! E na sua dissertação, você falou de preparação para o vestibular, certo? Oi, voltou. Voltou? Sim. Probleminha aqui. Eu perguntei para você o seguinte: você é formada em letras e acabou fazendo a sua dissertação do mestrado nessa área, né? E você fala que o seu trabalho é especificamente é voltado para o preparo de alunos para o pré-vestibular, ok? E pensando na camada bem periférica. Sim, pensando também porque a gente sabe que a atual condição é o aluno que quer entrar em uma universidade pública, que a gente sabe que o pai não vai ter condição de pagar, a mãe não vai ter condição de pagar, ele tem que procurar condições até mais, como eu posso dizer, mais difíceis até, mas que são necessárias para conseguir estudar, né? E é isso, é nisso que eu pensei na hora dos meus estudos, né? Justamente de trazer formas diferentes de aprendizado e aprendizado de qualidade para pessoas que realmente, nossa, e se não fosse essa ajuda, se não fosse esse auxílio, será que eu estaria, né, tendo condições ou não de aprender um conteúdo, né, ou não para que seja decisivo para eu entrar numa universidade ou não? Foi isso, sim, nas camadas mais periféricas, que é o que eu vivencio. E dentro das videoaulas que você selecionou, você trabalhou a questão da gramática, que é bem complicado, né, Elô? Ou até para mim, ou se é bem, Essas bem complicado. análises sintáticas aí que deixam a gente de cabelo em pé. Sim, bem desafiador, né? A língua portuguesa é desafiadora por si só, né? A gente mesmo que nasceu falando português, a gente, né, tem dia a dia desafios da própria língua que é, nossa, se for pensar, né? Elô, e dentro desse contexto, quais são as suas perspectivas para o uso das videoaulas para o futuro? Sim.
São muitas, não são poucas, não. Não são poucas porque a gente sabe que ela deveria abarcar mais pessoas do que tem abarcado, né? Ela tem atingido pessoas deveria ser um público maior. E eu acho que a minha grande perspectiva com as videoaulas é que ela seja uma forma ampla, né, das pessoas aprenderem sempre mais, né? E nas palmas das mãos, vamos ser bem sincero, né? Porque eu acho que devem ser criadas mais ações que promovam a internet de qualidade para zonas rurais, para zonas periféricas, mas que essa videoaula chegue a todos e que eles possam aprender cada vez mais com isso, né? E uma coisa muito interessante que eu vivencio também, que é das videoaulas também para pessoas da terceira idade, né? Por que não, né? Eu tenho um sonho, sim, de no futuro mostrar para essas pessoas que elas têm a capacidade de aprender por meio das videoaulas. A gente sabe que é desafiador, né? Pessoas de terceira idade usar as mídias, mas não é uma coisa impossível, né? Então, eu tenho um sonho, na verdade, de no futuro ajudar tanto ao público jovem a ter acesso, mas que esse público jovem ajudem a capacitar outras pessoas e não, por que não, pessoas de terceira idade, né? Mas eu acho que a videoaula ela veio para mostrar que, ó, conhecimento é tudo, e conhecimento a gente só não aprende só em sala de aula, a educação vem de fora também, você faz a sua educação. Eu acho que vem disso, né? Da gente sempre buscar conhecer o mundo de modo muito amplo e procurar, sim, por que não, aprender de formas mais diferentes possíveis. As videoaulas significam isso para mim, né? Rick Bastos, é com você. Bom, vamos lá, pessoal. Eu queria agradecer a todos que estão aqui com a gente ao vivo. A nossa audiência está crescendo cada vez mais, graças a vocês. Também ao nosso conteúdo que também levamos a todos os ouvintes ou telespectadores. Alguns escolhem só em nos ouvir clicando no player de rádio. Vou mostrar para vocês, porque surgiu uma dúvida de uma internauta aqui. Porque ela disse que ela está ouvindo a rádio e a TV ao mesmo tempo. Então vamos lá, algumas pessoas ainda têm dificuldade com as plataformas digitais. Isso é normal, não fique desesperada. Eu vou mostrar aqui na nossa tela os nossos sites. Aqui no topo tem o player de rádio. Se você clicar nesse botão grande, você passa a nos ouvir em tempo real, assim como a programação 24 horas. Do lado tem o botão aqui, ó, de pause ou stop, tanto faz. Você clica aqui e para o áudio. Abaixo você tem a nossa TV aqui, pessoal. Eu não vou clicar agora porque estamos ao vivo, vai duplicar. Clica aqui e aqui você também consegue nos assistir e nos ouvir em tempo real. Mas se você clicar no player de rádio e no player de TV e deixar os dois rolando, as vozes vão se misturar, claro. Então é essa dúvida aí que surgiu de uma internauta que está dizendo que está ouvindo duas vezes a voz duplicada. Pare um só. Tá? Ou você só escuta ou nos assiste na nossa TV streaming e lá tem o áudio para você aumentar e diminuir, ok? Ah, já disse aqui que conseguiu. Beleza! Esse aí é o feedback. Gente, muito obrigado. Gente, eu fico muito feliz quando as pessoas dão esse feedback pra gente e demonstram dúvidas. Bom, vamos continuar. Desculpa aí cortar vocês, Anair e convidados. Pode continuar aí. Então, Heloísa, esse seu trabalho se conecta com educação e outras conexões? Com certeza, super se conecta. Ai, muito bom. Porque nesse mundo interativo, pensar, né, que para além dos muros da escola, para além dos bancos escolares, né, existe uma educação que se dá a todo momento, a todos os instantes, em todos os lugares, de todas as formas. Sim. Concorda? Super concordo. Concordo porque qualquer muro que exista frente à educação, a gente está ali para pular, né? Se não derrubar, porque o mundo é amplo, a educação é ampla, a gente tem que se ousar mesmo. E a videoaula, a internet é isso, você ousar para conseguir alcançar sempre mais. Perfeito, Heloísa Dandara. Se alguém quiser se conectar com você, como é que podemos fazer isso? Pode ser pelo meu Instagram, arroba Elodanda, de Heloísa Dandara, ou pelo meu Facebook, Heloísa Dandara também. E tem mais um recadinho para nós?
Mais um recadinho? Qual recadinho? Para seguir as notas. Com certeza, gente, siga as redes sociais da Rádio Boa Música FM, nota 10, gente, sempre com produtos de muita qualidade, né? E toda semana. E também sigam a professora arroba Anair Novaes, grande mulher, maravilhosa, e que nos deu a oportunidade de estar aqui hoje. Por favor, sigam eles nas redes. Obrigada, Lu. É Eu com que agradeço. você, Rick Bastos. Rick? Eu acho que o Henrique está tocando, esperando ouvir quais são as próximas músicas que vai ter na programação da rádio. Eu acho que sim. Daqui a pouco ele fala com a gente. Vini, Pessoal, agora é voltei com aqui. você, meu querido. Voltei. Estou muito feliz, muito obrigado de você estar aqui conosco no nosso programa Educação e Outras Conexões. E eu gostaria que você também se apresentasse, contasse um pouquinho da sua história para nós. Beleza, vou ver se o Rick quer falar primeiro e eu já me apresento. Desculpa, vocês me Eu chamaram? acho. Sim. Oi, desculpa, eu estava atendendo Podemos. lá. Eu já estou com o Vini Machado trabalhando, já conversando um pouquinho. Certo. Então, bora, com a coisinha eu estou aqui. É porque assim, pessoal, nós somos uma rádio digital, mas também temos uma ONG aqui, onde a gente está trabalhando com as famílias da região do Capão Redondo e Campo Limpo. Então é até legal o pessoal que está nos ouvindo que é dessa região, João Dias, Capão Redondo e Campo Limpo. Estamos fazendo doações de cestas básicas e alimentos. Então hoje é um dia que as famílias estão vindo aqui pegar. Como eu estou sozinho aqui na rádio, porque a gente dispensou todo mundo devido ao coronavírus, então eu estou aqui ao vivo, corro lá, levo uma cesta, abro o portão, entrego para algumas famílias, tiro a foto deles, volto para cá para acompanhar vocês. É uma correria, mas a gente tem que trabalhar sozinho, pelo menos durante o coronavírus, não tem outro jeito, né? Então, com a coisinha, eu estou aqui. Bora continuar. Desculpa aí, Vini, é com você, então. Obrigado, Henrique. E parabéns pelo trabalho. Eu tenho visto algumas pessoas fazendo esse trabalho, né? Está mostrando como que o brasileiro consegue ser bastante solidário também, né? Quando precisa. Isso tem sido maravilhoso. Então, parabéns pelo trabalho de vocês aí da Rádio Boa Música. E pessoal, já ouviu também a Dandara falando? Segue a Rádio Boa Música, segue a professora Anaí Novaes também aí nas redes sociais, que vocês não têm o que perder. Só tem coisa boa sendo falada, ainda mais um trabalho como esse. Bom, então, já aproveitando para me apresentar, eu sou Vini Machado, sou carioca, morando em São Paulo agora há 6 anos, trabalho com inovação corporativa, ou seja, eu ajudo grandes empresas no trabalho de inovação, né? Então, hoje em dia, nosso trabalho tem muito de aproximar essas empresas, como elas podem se tornar mais ágeis, mais inovadoras, mais tecnológicas também, para que elas possam se mover nesse mundo digital de uma forma um pouco mais fácil, mas também promover intraempreendedorismo, ou seja, quando as empresas promovem atitudes empreendedoras dos seus colaboradores também. E do outro lado, eu também trabalho com o mercado de startups, né? São essas empresas digitais, que são os aplicativos, né? Todo mundo conectado aí. Trabalho com isso já há bastante tempo, desde 2013 eu estou envolvido diretamente com esse mercado e continuo também, né, no meu trabalho no dia a dia. A gente acaba se inspirando nas startups, nessas empresas, para poder trazer inovação e, mais recentemente, eu também estou com um negócio chamado Dilimet, onde a gente ajuda startups a se conectar com investidores internacionais para poder fazer esse match nessa conexão. E a gente teve já um caso de sucesso onde a gente, no início do ano, conseguiu ajudar uma startup brasileira a levantar 1 milhão de dólares. Então, eu tenho trabalhado bastante nesse meio. Agora, a pergunta que não quer calar, porque eu fiquei sabendo o que era startup, mas tem muita gente se perguntando o que é startup? O que significa Boa. isso? Então, uma startup é um grupo de pessoas, é uma empresa que está começando, onde o foco dessa empresa é crescer rapidamente. E por isso, normalmente, ela vai usar a tecnologia para isso, né? A gente fala de duas características que as startups vão ter. Elas precisam que o seu modelo de negócio, ou seja, a forma como elas entregam valor para os seus clientes e a forma como elas ganham dinheiro, tenham duas características principais. Ela precisa ser repetível e escalável. O
Repetível significa que todos os meus clientes vão receber o mesmo valor. Ou seja, pensa quando você baixa o WhatsApp. O WhatsApp não é personalizado para cada pessoa. Você não tem que baixar uma versão do WhatsApp exclusiva para você lá falar com a sua família, aquele grupo de família, bom dia, bom dia, bom dia, né? Você não precisa fazer isso. O WhatsApp é igual para todo mundo. Ou seja, ele é repetível. Todo mundo recebe a mesma coisa. E quando a gente fala da segunda característica, que é escalável, o meu modelo de negócio precisa crescer em alcance, ou seja, eu preciso ter cada vez mais clientes, usuários, pessoas usando e pagando pelo meu serviço, sem que a minha estrutura por trás cresça na mesma proporção. Vou dar um exemplo. No caso, se a gente tem uma padaria, que é um negócio um pouco mais tradicional, se eu quero produzir mais pães franceses, por exemplo, eu preciso aumentar proporcionalmente todos os meus recursos por trás. Ovo, leite, farinha, padeiro, forno. Ou seja, quanto mais eu produzir, mais eu vou gastar na mesma proporção. Só que pensa o seguinte. Se você hoje, você fosse, imagina que o pessoal que está ouvindo a gente fosse o criador do WhatsApp. Se você criar o WhatsApp hoje, se 2.000 pessoas baixarem, você não precisa por trás aumentar o número de profissionais que vão trabalhar com você, nem espaço no escritório. O máximo que vocês vão precisar provavelmente é aumentar um pouco da capacidade dos servidores, né, que processam os textos, as imagens, os áudios que a gente manda. Ou seja, eu consigo atingir um número cada vez maior de pessoas sem que meu gasto por trás cresça na mesma proporção. Por isso que a gente usa a tecnologia. Outro exemplo para finalizar aqui. Quando, por exemplo, no Instagram, que é uma coisa que, né, por sinal, você siga o Instagram da professora Ana Novaes, também da Rádio Boa Música FM. Quando ele foi comprado pelo Facebook, ele já atingia 30 milhões de pessoas e só tinha 19 funcionários. Então você pensa, como é que uma empresa com pouca gente, com pouco recurso, consegue atingir um número grande de pessoas? Essas são as startups, que vão usar a tecnologia para que todos os clientes recebam o mesmo produto ou serviço, ou seja, de forma repetível, e consiga atingir um número maior de pessoas, ou seja, ser escalável. Então, por isso que precisa desses dois pontos, né? Então, não é uma coisa super simples de explicar, mas agora todo mundo que já ouviu já pode falar para sua mãe, pode falar para sua avó, pode falar para todo mundo que você já entendeu o que é uma startup. Que bacana! E Vini, deixa eu te fazer uma outra pergunta. Nesse momento tão conturbado, né, que nós estamos vivendo agora com esse isolamento social, como trabalhar, com treinamento corporativo? Perfeito, excelente. Essa é uma coisa que eu agora nesse momento aqui na Vortex e nas minhas empresas a gente também está passando por isso, né? Então, a gente, por natureza, nosso negócio era muito presencial. Então, a gente ia lá nas empresas fazer o treinamento, encontrava os empreendedores das startups, dos aplicativos e fazia coisas presenciais com eles. Com essa questão, logo assim que começou a possibilidade de ter a quarentena, a gente já migrou tudo para o digital. A gente, como empreendedor, né, eu e meu time, a gente já trabalhava de forma remota, já era um pouco tranquilo fazer isso, se encontrava só quando queria. Mas para os nossos clientes era uma coisa que o valor estava na troca pessoal, né? E a gente teve que fazer a migração. Por exemplo, essa ferramenta que a gente está usando aqui é uma das coisas que a gente usa também para o treinamento, o Zoom, né? Todo mundo falando dele agora, onde você consegue trazer várias pessoas para poder treinar. Então, eu faço da mesma, a gente está fazendo da mesma forma e os feedbacks que a gente tem recebido é que a qualidade não caiu. Então, isso é maravilhoso. Ou seja, dá para fazer da mesma forma. Por quê? Você consegue aqui, né? Eu consigo transmitir aquilo que eu quero falar. A ferramenta me permite também transmitir a minha tela, ou seja, eu posso passar slides, apresentações. E tem uma série de ferramentas que você pode simular um quadro branco, onde se eu precisasse, por exemplo, desenhar ou fazer com que as pessoas interagissem, por exemplo, tem ferramentas para isso também. Uma delas que eu sugiro é o Freehand. Traduzindo de forma simples, seria como se fosse mão livre. Você pode usar essa ferramenta e permite que você tenha um quadro branco onde várias pessoas podem interagir ao mesmo tempo. Então, dá sim, de uma forma criativa, para a gente trazer os mesmos conhecimentos de uma forma digital. Porque, afinal, o conhecimento está na gente, né? A forma como a gente transmite é só o meio de comunicação. Antes era presencial, mas agora, como a professora Heloísa falou muito bem também, né? Que é muito possível, sim, a gente fazer isso de forma digital. Porque, pensa, a gente já assiste notícia, a gente já vê a receita, né? Todo mundo que eu vejo, mesmo as pessoas um pouco mais já seniors, né? Que usam o WhatsApp ali, já recebeu os videozinhos, as dicas, já passaram as mensagens. Então, o que a gente está fazendo agora, né? Com essa questão da pandemia, a gente deu uma acelerada nesse processo. Então, o que a gente tem tentado incentivar as pessoas é que elas pensem os seus negócios de uma forma digital primeiro. Vou dar até um exemplo que eu achei muito interessante esses dias. Por exemplo, quem está vendo a gente aqui pelo vídeo na Rádio Boa Música
É, filme deve estar vendo que assim, eu tô com o cabelo grande, eu passei um gel para dar uma amenizada aqui, porque meu cabelo tá grande pro meu gosto. Eu gosto dele mais raspadinho, menor, né? Nada contra, é o meu gosto pessoal. E aí eu tô doido para cortar o cabelo, só que obviamente, por essa questão, tá tudo fechado. E aí eu ouvi que alguns cabeleireiros, por eles não poderem fazer o trabalho agora presencialmente, estão ensinando os clientes a cortar o cabelo em casa. Então você abre a videoconferência pelo WhatsApp ou por onde for. Se você tem a máquina em casa, ele vai te guiando, você vai filmando e a pessoa vai te guiando como fazer o corte dentro de casa. Então, tem como a gente pensar formas criativas de usar a internet para aprender, para trabalhar e para continuar ganhando dinheiro, né? Que bacana, Vini, que bacana. E aí, pegando esse gancho, e aí é uma provocação também, tá bom? Eu adoro provocar, afinal de Vamos contas, nessa. eu sou professora, né? É, como as empresas maiores podem incentivar ou apoiar as empresas menores e seus empreendedores? Excelente. Uma das formas que eu tenho visto agora as empresas, principalmente nesse momento, antes um pouco eu já vi as empresas grandes querendo se conectar, principalmente as empresas mais tecnológicas, as startups. Por quê? Quando a empresa está muito grande, ela se torna meio que um dinossauro engessado, ela tem uma lentidão para se mover. Então, a gente comparava que como se as grandes empresas fossem os transatlânticos e as startups, essas empresas jovens, tecnológicas, conectadas, fossem jet skis, né? São mais rapidinhos ali, mais lanchas, né? Então, o que a gente tenta fazer primeiro é que as empresas enxergam que elas precisam se tornar mais inovadoras. Para que elas não se tornem, por exemplo, igual antigamente uma Kodak, por exemplo, né? Que hoje quase ninguém mais quase vai lá revelar foto, né? A gente tem aqui no nosso celular, a gente tira várias selfies o dia inteiro. Mas, por exemplo, a Kodak foi uma empresa que inventou a máquina de tirar foto digital e não aproveitou esse momento porque, por ser muito grande, não se atualizou com as novidades do mercado e com as necessidades dos clientes. Então, um lado é, as empresas estão criando programas de aproximação, de incentivo à criação de novos negócios, também estão investindo nessas empresas, nessas startups, e algumas vezes comprando também essas startups. Então, são as quatro formas principais e a gente também ajuda nisso. Então, já as grandes com as pequenas, que são tecnológicas e inovadoras, isso já acontece. Nesse momento agora, o que as empresas estão começando a fazer é apoiar também o empreendedor pequeno. Então, você tem, por exemplo, um iFood levantando um fundo de dinheiro para poder apoiar os entregadores, os pequenos restaurantes. Você tem essas empresas, né, que estão começando a entender que elas precisam apoiar a sua rede também de trabalho. Então, isso tem acontecido com um pouco mais de frequência. É claro que não vai dar para fazer isso para sempre, porque uma hora o dinheiro acaba, né? Mas o que as empresas estão percebendo é que hoje, ainda mais no mundo conectado, a gente trabalha em rede. Não tem como você pensar que você agora é uma empresa isolada, que você vai reinar sozinha no alto de um castelo, né? Hoje, até as empresas estão topando conversar com seus concorrentes também. Então, onde a gente naturalmente se ajuda, né? A gente vê isso mais acontecendo, a gente está vendo agora que as empresas estão começando a mudar de mentalidade e abrindo a cabeça para esse novo mundo. Rick Bastos, é com você, meu querido. Vamos lá, tem uma pergunta aqui da Daniele que eu achei bem interessante e serve para muitas pessoas que já até fizeram essa mesma pergunta para mim. A Daniele está mandando um beijão, falou parabéns, professora Nair. Não conhecia seu programa, hoje é a primeira vez, estou adorando, é muito pertinente para nós jovens empreendedores. Você é 10. A pergunta dela é: minha página no Facebook bomba, divulgo muito bem o meu trabalho lá, sou empreendedora de marketing digital. Mas quando tento impactar o meu Instagram, nunca cresce, sempre é uma ou outra pessoa que está lá me seguindo. Ou as pessoas não querem do meu Facebook não querem ir para o Instagram porque não é o mesmo público, ou eu que estou tendo dificuldade porque não posso pagar o próprio Instagram para impulsionar os meus posts. Eu acho que eu Interessante. posso ajudar a responder essa. Eu tenho percebido isso com os testes que a gente faz na empresa, né? Então, assim, a gente tem Facebook, a gente tem Instagram, a gente tem LinkedIn e durante um tempo a gente teve Twitter também. E eu, pessoalmente, estou começando a experimentar o TikTok ultimamente para ver o que que acontece, o que está acontecendo por lá, que eu acho bem legal. Mas, assim, de fato, as audiências não são as mesmas, porque as pessoas não se comportam da mesma forma em redes diferentes. Se você for perceber, por exemplo, no metrô, quando você vai na linha verde, as pessoas se comportam de uma forma. As mesmas pessoas, quando passam para a linha amarela,
se comportam de outra. Você já percebeu isso? As pessoas fazem isso também nas redes sociais. No LinkedIn, elas vão se ver muito mais numa rede social onde ninguém vai postar meme ou coisa engraçada ou gif animado. Ali as pessoas vão falar de coisas mais profissionais. No Facebook, é a praça pública. Tá todo mundo lá. Da sua avó até, tipo, o seu colega de trabalho. Tá todo mundo lá junto. No Instagram, as pessoas estão mais preocupadas com uma coisa mais visual e muito mais de estilo de vida. Então, é natural que as pessoas tenham movimentos diferentes. Então, assim, foca no seu Facebook. Não se preocupa tanto em dividir tanto a sua audiência, porque o time que está ganhando no seu Facebook, mantém ele funcionando. Porque já é muito difícil a gente ter uma rede só bombando dessa forma. Então, se a sua rede está bombando, se você entendeu qual é a sua audiência, vai nisso com força, assim. Muitas vezes a gente quer ir para outra rede porque a gente está se comparando com o outro e vendo, ah, o outro está fazendo isso legal também, eu também quero fazer. Mas não precisa se comparar, segue o seu caminho, faz. Você, como empreendedora, já está muito à frente de muita gente, porque a maioria das pessoas tem medo de empreender. Então, assim, parabéns por você estar empreendendo, mas foca no seu caminho, segue ali, porque enquanto o Facebook estiver dando certo para você, vai de boa. Você pode até testar um pouco o Instagram, mas não se preocupa tanto em querer colocar tudo na mesma medida, porque de fato as pessoas vão se comportar de forma diferente. Rick Bastos, é com você. Vamos lá, próxima pergunta. A gente, nós temos aqui 114 mensagens no chat de perguntas, Uau. beijos. Obrigado pelos coraçõezinhos também. Não dá tempo de ler todas, porque a gente quer consumir o máximo possível de conteúdo da professora Nair, do Vini e da Heloísa. Mas a gente vai ler algumas dúvidas que também são minha como empreendedor, que tem uma rádio apenas há um ano, tá? E pode ser também da professora Nair, pelos nossos projetos, né, educacionais para a plataforma digital. Heloísa e Vini, a Sidney está mandando um beijão. Falou que conhece o trabalho de vocês, parabéns. E ela é do Rio de Janeiro. Vamos lá. Tenho mais de 23 mil seguidores que me acompanham no Facebook. Mas toda vez que tento impulsionar os mesmos posts para o Instagram pede para eu pagar para que eu alcance mais pessoas. Então, o Instagram quer tirar nosso dinheiro ou quer expandir o nosso negócio? Olha, pensa, o Instagram é uma empresa, o Facebook também, por sinal, é o mesmo dono, né? E é normal que eles queiram que você pague para você impulsionar o seu público, né? Cada vez menos as redes vão permitir que a gente faça o impulsionamento que a gente chama de orgânico, ou seja, você posta e as pessoas vão ver. Até um tempo atrás, a média do impulsionamento orgânico era de 6%, ou seja, só 6% da sua audiência ia ver os seus posts. Então, assim, o ideal é que você comece a pensar formas criativas de fazer isso. Talvez fazer lives, fazer outros tipos de conteúdo, para que você comece a trazer as pessoas. Live, por exemplo, no Instagram, é uma coisa que funciona porque ele vai divulgando bem o seu público lá. Mas, de fato, eles precisam ganhar dinheiro para poder manter a rede funcionando. Quando a gente usa uma coisa de graça, o produto é a gente. Então, por isso que a gente precisa pagar para poder eles fazerem isso. Mas, assim, é normal. Não é porque eles são, tipo, os danados que querem dominar, tipo, nossos dados, etc. Só, mas é porque é a forma que eles ganham dinheiro. Então, eles precisam fazer dessa forma para que as pessoas consigam dar mais dinheirinho para eles manterem uma estrutura que é gigantesca. Então, isso é normal. Mas tenta focar naquilo que você já está fazendo, nem pensar outras formas alternativas. Por exemplo, dependendo de como você é, você pode pensar em criar produtos digitais. Hoje tem gente criando produtos e vendendo, tem gente fazendo, inclusive, produtos físicos. Você pode ser dono de uma marca de camisetas sem ter nenhuma camiseta em casa, só mandando seus designs. E tem também ferramentas de você fazer com que as pessoas paguem para ter conteúdo exclusivo, como, por exemplo, o Patreon, que é uma ferramenta que muitos YouTubers lá fora usam para que as pessoas, assim, contribuindo com 1 ou 2 dólares por mês, tenham acesso exclusivo a algumas coisas. Então, assim, como fosse um clube. Então, tem várias formas de você explorar diferente sem precisar só se focar no impulsionamento para você dar conteúdo exclusivo. Se você tem uma audiência tão grande, assim, com 23 mil pessoas, provavelmente eles querem saber mais sobre você, mais sobre seus dados, eles querem saber mais informações, estar mais próximo de você. Então, deixa eles que vai ganhar mais dinheiro. Então, Vini, uma dúvida minha do Rick mesmo. Vamos lá. Então você na pergunta anterior de uma ouvinte ou telespectadora, você disse que se ela está ganhando
mais acessos no Facebook e está tendo mais uma resposta de conteúdo, então é para ela focar mais no Facebook do que no YouTube, é isso? Isso é um fato, é isso? Isso, perfeito. Ah, certo, bem legal. Então é isso aí. Professor Anaí, dá tempo de ler mais perguntas aí ou mensagens que estão mandando? Sim, dá tempo. Vamos lá. A Mari Medeiros, Campo Limpo Paulista, está mandando um beijão, professor Anaí. Ótimo programa e ótimo conteúdo. Vou acompanhar daqui para frente. Olha que legal. A Célia Santos Campinas está mandando um beijão e falou que está adorando o programa. Aqui, vamos lá. Caroline Lima. Gente, eu não sei que país é esse. É a Alemanha. Monique Bayer. É a Alemanha? É a Alemanha. Olha, gente, quantas pessoas da Alemanha, Espanha, Portugal, Inglaterra estão acessando a nossa plataforma digital? Eu fico muito feliz. Que bacana! Muito feliz. E a Alemanha, então, olha só, a Caroline Lima, da Alemanha. Só dizer que amo a Heloísa Dandara e ela é maravilhosa. Estou aqui na Alemanha prestigiando o programa. Isso mesmo, olha que legal. Beijão, Carol! Que legal. O Bruno... tem bastante mensagens do Bruno. Bem importante tratar esse assunto nesse momento. Está acontecendo orientação aos professores pelo CMSP. Estou com muitas dúvidas. Gostaria que vocês explorassem mais sobre... aqui, vamos lá. A fala da Elô coincidiu com a fala do secretário da Educação nesta manhã. A videoaula está sendo usada como prioritária, sendo que usávamos para complementar. Excelente colocação. A Regina Silvério... Gente, as mensagens estão subindo muito rápido. Já tem 413 mensagens no chat. Bom, vou lendo as que... Porque elas vão sumindo aqui. A Regina Silvério... Também vou acompanhar a professora Nair. Falou que está adorando o trabalho dela. Adorei a primeira vez que ouço a rádio. Ah, está dizendo também que é a primeira vez que ela está ouvindo a rádio. Parabéns. E o tema é bem pertinente aos momentos atuais. Parabéns a todos vocês convidados. Roberta Sena, um abração para a professora Nair e para o Roberto Sena, São Paulo. Neuza Ribeiro, Heloísa Dandara, você é show. Anair, obrigada por abrir esse caminho e parabéns, Vini. É isso aí. Obrigada, Neuza. Obrigado. Vamos para essa daqui também, que eu acho que é bem legal. O pessoal de Portugal está sempre com a gente, então eu quero agradecer as 114 mensagens que as pessoas estão mandando de Portugal, tá? Professora Anaí, parabéns, esse programa tem tudo a ver com a rádio. Nós somos todos digital, não é mais futuro, é presente. Olha que legal. Perfeito. Edson Gonçalo Vinhedo. Gente, não conheci essa rádio. Parabéns. Vou acompanhar sempre. As plataformas digitais têm crescido muito. Vocês focarem na plataforma própria é muito mais satisfatório do que focar só em Facebook e Instagram, uma vez que um dia vai acabar como o Orkut acabou. E aí, adeus conteúdos. Acho até legal vocês falarem sobre isso, porque é uma coisa que eu tenho pensado também, tá? Uma coisa que é bom você manter salvar todos os conteúdos que você faz de fato, né? Porque se você mover de plataforma e você conseguir mover seu público, ótimo, né? Então, assim, se você produz vídeo, salva todos os seus vídeos, se produz imagem, salva todas as suas imagens, né? Por exemplo, uma dica que eu dou para quem produz coisa audiovisual é salvar tudo no Google Fotos. Tem uma versão do Google Fotos que você consegue colocar lá de forma ilimitada e de graça. Então, assim, você consegue deixar seus vídeos, suas fotos lá de uma forma muito boa. Então, post no Facebook que você faz, post no Instagram também. E os seus textos você pode guardar também no Google Drive, por exemplo. Então, assim, não dependa do seu computador e não dependa de pendrive e tal. Salva tudo na internet. Nem que seja no seu e-mail, salva na nuvem, porque uma hora você vai precisar colocar isso em outro lugar. E isso é normal. As redes podem ir e vir mesmo. O Facebook está mantendo aí, né, a sua hegemonia durante bastante tempo. Mas as pessoas estão cada vez mais entendendo que elas podem ser multiplataforma. E vocês precisam também se acostumar com isso, né? Então, assim, muitos amigos meus que, por exemplo, usavam só o WhatsApp, agora estão usando o Telegram também. Então, as pessoas vão se acostumando
E é bom realmente que vocês salvem tudo que vocês produzem de conteúdo original. Porque ainda assim, tem pouca gente produzindo conteúdo original no mundo. Sim. Vini, eu quero aproveitar o ensejo e te fazer uma pergunta. Você falou do Facebook, você falou do Instagram, você mencionou um pouco o LinkedIn, o Telegram. Qual desses é melhor e qual desses devemos, agora na atualidade, estar mais conectado? Qual Ótimo. Deles? Olha, eu vejo que sim. Eu vou falar uma coisa que ninguém gosta de ouvir, que é o famoso depende. Depende muito do seu público, né? Então, assim, óbvio, hoje, a nível de massa, seja do jovem, depende do que você quer atingir. Se você quer atingir o público que é todo mundo, do jovem, a pessoa mais velha, é o Facebook. Está todo mundo lá, né? Tipo, da sua mãe, a sua avó, a seu sobrinho, está todo mundo lá. O Instagram é uma rede mais jovem, mas que as pessoas estão usando muito não só para colocar fotos de tipo, um momento que ela está feliz na vida, mas para colocar receita, divulgar produto, divulgar outras coisas também. Então, o Instagram é uma rede muito visual e as pessoas tendem a passar mais tempo no Instagram. Então, se você que está pensando em focar no Instagram, pensa que você vai ter que produzir mais conteúdo, porque as pessoas vão ficar mais tempo, vão querer consumir mais coisa lá. O LinkedIn já é uma rede mais séria, mais de gravatinha, assim, né? Mais profissional. Então, ali não é muito para você produzir tanto um conteúdo mais informal, é um conteúdo mais focado a quem quer se colocar no mercado, quer falar sobre empreendedorismo, RH, coisa que está ligada ao mundo mais profissional e executivo, né? E eu tenho me surpreendido bastante agora com o TikTok. O TikTok é uma rede que muita gente achava que era só uma rede de dancinha, que é só para você fazer musiquinha e meme, mas olha, tem gente ensinando lá. Eu sigo gente que ensina coisas sobre jardinagem em casa, ensina coisas sobre línguas, ensina coisas sobre ações na bolsa. Então o TikTok tem sido uma rede muito legal porque eles ajudam as pessoas, no momento atual, ajuda as pessoas a viralizarem o seu conteúdo, mesmo se você não tem muito conhecido. Então, é uma boa também para que a galera que já está no Instagram, dá uma tentada no... Você que já produz coisa para o Instagram, dá uma tentada no TikTok também. Mas assim, hoje, aí eu vou falar do meu caso. No meu caso hoje, no meu perfil pessoal, eu vejo que mais as pessoas interagem comigo via Facebook. Facebook é onde eu tenho... No LinkedIn eu tenho mais conexões, eu tenho mais seguidores, mas no Facebook as pessoas interagem mais comigo porque ainda a maioria das pessoas... abre ali como primeira página do dia. Agora, uma pergunta que não quer calar, né? Em meio a tantas essas pandemias, essa coisa maluca, né? Esse isolamento social, que para a gente salvaguardar as nossas vidas e as vidas de quem amamos, né? Não dá para esquecer que a gente tem um momento político que está logo batendo as portas. Sim. Né? E é uma pergunta, meios... caminhos, qual Bom, que você pensa? Eu acredito que, assim, eu acho que as pessoas deveriam, sim, ser mais engajadas com a política. Eu me surpreendi que, não interessa se você gosta ou não gosta do presidente, né? Mas nas eleições presidenciais para cá, as pessoas, eu percebi um aumento maior das pessoas falando sobre política, seja discutindo, né? Eu falo que é um fla-flu político, né? Seja discutindo, mas as pessoas agora sabem mais o nome dos deputados, dos vereadores, dos ministros, dos ministros do Supremo Tribunal Federal, que é uma coisa que ninguém sabia quase antigamente. Então, assim, um ponto que eu falo para qualquer pessoa, se informe. Um povo informado não é controlado. Então, use as redes para se divertir também, sim, mas vá atrás de informação e use a internet para você procurar mais de um meio de notícia. Sabe aquele site de notícia que você sempre entra? Entre em dois ou três, porque você vai ver coisas diferentes. Eu mesmo hoje vi uma notícia que num site falava que no Amazonas tipo, estava quase uma tragédia. E no outro, no mesmo dia, falava que não, estava tudo ok. Então, assim, também existem essas questões. Eu sei porque eu estudei jornalismo, né? Então, assim, eu sei como é que às vezes os jornalistas conseguem ser um pouco diferentes na vida de passar informação. Então, o que eu acho é interessante aqui, que bom que vocês estão aqui ouvindo uma rádio digital, que vocês estão ouvindo um programa de informação. Se informem mesmo, procurem também o lado positivo da internet, que é multiplicidade de informações, que é trazer a gente, tornar a gente mais inteirado do que está acontecendo, né? Não é como se você tivesse que todo dia ir lá e ficar lendo de política, porque eu sei que cansa um pouco, mas assim, separa um dia na semana para se informar, e principalmente, assim, uma coisa que eu tenho pregado isso no geral, se você, independente se você vai empreender ou não, estude um pouco sobre economia.
tanto para a economia básica, para que vocês aprendam, para que a gente, como brasileiro, pare de ser um povo que depende muito de incentivos ou que se endivida muito, a gente gasta mais do que ganha. Então, assim, é importante a gente aprender a ensinar para os nossos filhos, né, para os nossos próximos, um pouco de economia básica, tipo, o que é imposto, o que é pagar conta, o que é guardar dinheiro. Porque, por exemplo, se você quer empreender, você vai precisar guardar dinheiro, você vai precisar ter dinheiro guardado, porque os negócios não dão certo na mesma velocidade que a gente imagina. E também entender um pouco de economia e um pouco de política também, para que, uma vez que alguém divulgar alguma coisa, que tiver alguma lei sendo votada, você conseguir fazer pressão. Porque, da minha experiência também com um pouco de política, é que quando o povo se junta, a gente consegue fazer pressão. Lá dentro, as câmaras e tudo mais, são muito movimentadas a pressão social. Então, assim, a gente pode sim, quando a gente tem uma internet livre, a gente pode sim se juntar e não se estresse só porque você pode ser um ativista de sofá ou aquelas pessoas que só botam na internet que estão protestando. Isso também ecoa, isso também é importante. Quanto mais a gente se comunicar, quanto mais a gente se informar e usar a internet para isso também, para se divertir também, para se educar, como diz a Heloísa também, mas principalmente também para que a gente possa se informar e colocar a nossa voz para fora, né? Então, é muito legal porque a gente tem espaços, né? Parabéns, Henrique, por estar um ano aí empreendendo com essa rádio, tendo espaço para dar vozes para outras pessoas. Isso é muito, muitíssimo importante. Então, assim, vocês começaram a seguir hoje, continuem seguindo o trabalho, é muito importante, sim, mas o que eu vejo é que a gente precisa aproveitar esses lados bons da internet. Tem o um lado da zoeira? Tem o um lado de coisa ruim? Tem. Mas a gente pode hoje ser um produtor de conteúdo e a gente pode principalmente se informar mais e se educar mais. E a minha dica seria principalmente se educar um pouco sobre economia básica, noções de economia e se informar o que que os políticos estão fazendo um pouquinho, que é bem importante, viu? Nós já estamos chegando ao final do nosso programa, né? É triste, mas sempre fica com um gostinho de quero mais. E aí me veio uma outra pergunta para o Vini, só para a gente encerrar. Se bem que eu acho que ele já acabou respondendo, mas vamos lá. Como as startups auxiliam empreendedores e para que os mesmos possam se beneficiar dessa inovação tecnológica, é necessário o quê? É necessário que a gente aprenda a ser mais ouvinte. As startups se dão bem muito mais do que grandes empresas, porque elas ouvem mais o cliente, elas ouvem as necessidades que as pessoas têm. As empresas, quando ficam muito grandes, elas tendem a só olhar número, elas param de ver pessoas. A vantagem da gente ser pequena, da gente ser uma startup. E assim, gente, você que está em casa ouvindo, você pode misturar e atender pessoas no Instagram, no WhatsApp, usar um pouco do Google Drive, usar ferramentas que já estão na internet e começar a ser também a sua pequena startup também. Dá para usar o digital para isso. E a vantagem que a gente tem de ser pequeno, e das startups tem, né, em relação aos empreendedores de empresas grandes, né, é que elas têm muito mais proximidade com a necessidade do público. Então, assim, sempre tem um espaço novo para a gente poder explorar. Né? Então, sempre tem novas necessidades que as pessoas estão tendo e que você, às vezes, percebeu alguma coisa e que uma grande empresa ainda não chegou nesse ponto. Né? Então, assim, o mais importante é praticar a escutativa, praticar a questão de ouvir, a empatia, né? Mas, principalmente, se você está querendo agora perceber um problema, está querendo empreender, não saia do seu emprego, não saia fazendo coisa na loucura. Estude, faça um trabalho científico de validação, de entender quais são as necessidades, antes de você sair investindo nisso. E sempre dá para começar pequenininho, sempre dá para começar um negócio no final de semana, ver se vai dar certo e aos pouquinhos ir crescendo. Nada de começar a gastar todo o dinheiro agora, ainda mais nessa época, né, gente? Por favor, vamos poupar recursos, talento e tempo também. Tá certo. Elô, eu gostaria que você fizesse as suas considerações e o Vini também. Assim, um segundinho. Um segundinho, vou ser rápida. Queria muito agradecer a oportunidade da Rádio Boa Música FM, da professora Anaí. É muito bom os jovens falarem para o mundo, né? Dar voz aos jovens. Agradeço muito a oportunidade. Um prazer imenso te conhecer, Vini. Ai, eu sou fã. Muito obrigado mesmo pela oportunidade, gente. Que continue assistindo, ouvindo a rádio, ela é maravilhosa, de verdade. Bom, eu me sigam nas redes, né? Vou fazer uma propaganda. Então, eu sou Vini, desse jeito que está escrito aqui embaixo, com VINNY, Vini Machado em todas as redes. Vocês podem me achar na, né, Facebook, Instagram, estou até no TikTok também. E, gente,
Aproveitem tudo o que vocês puderem. Assim, vocês têm um poder na mão com o celular de vocês, com o computador de vocês, que vocês ainda não exploraram. Então, explorem o poder que a internet tem, que trouxe vocês agora para ouvir a gente aqui na Rádio Boa Música FM e pode levar vocês para poder conhecer o mundo inteiro. É isso aí, gente. Eu quero agradecer a todos vocês, Vini, o meu agradecimento. Elô, meu muito obrigada. É muito bom estar com vocês. E nos sigam na Rádio Boa Música FM e me sigam nas redes sociais, no Instagram e no Facebook. Professora Anair Novaes. Rick, é com você. Um beijo. Anaí, professora Anaí Novaes, muito obrigado de coração a mais um programa desse top que passa não só informação, mas interatividade, né, que é a nossa ideia na internet, para sair da mesmice, daquele rótulo de tudo tão formal, né? A gente está aí com uma plataforma preta, que não, eu digo preta porque é para nós, né? Mas também para as pessoas de outras etnias, para japoneses, para índios, para brancos, mas é um espaço para nós negros falarmos, onde não temos esse espaço como poderíamos ter de forma igual na televisão, que é até triste. Quantas pessoas inteligentes temos aí? Olha só, a professora Nani Novaes, os convidados que ela sempre traz, como Heloísa e Vini, são pessoas negras, pretas, que têm um ótimo conteúdo, estudam todos os dias para trazer esse conteúdo para a audiência, levar para a audiência dela e trazer para a nossa audiência, e não é valorizado nas televisões, né? Poderiam ter muito mais negros lá falando sobre isso, sobre tecnologia. Saiu uma matéria nesse ano, no começo do ano, falando que os negros não se interessam em plataformas digitais, não se interessam por tecnologia, porque a maioria não tem acesso. Então, assim, não é Nossa, é verdade, verdade. gente. Não é verdade. Isso aí, Vini. Com certeza. Então, é uma pena que essa matéria tão mentirosa e agressiva venha a alcançar tantas pessoas em sites de fofoca, né? Não é verdade. Tá aí o conteúdo de hoje no programa. Queria ler algumas mensagens para vocês. Tudo bem, professor Anaí? Dá tempo? Dá. Vamos lá. A Simone Silva do Nascimento. Vocês estão ouvindo bem minha voz, gente? Sim. Tá. Parabéns, professora Anaí Novaes, pelo programa e o ótimo conteúdo. Importante. Parabéns, Heloísa e Vini. Vocês são 10. Perguntas. Heloísa, qual a plataforma de suas aulas onde posso acessar? Vini, trabalho como terapeuta e gostaria de ampliar minhas redes sociais para ajudar a alcançar mais pessoas. Uso muito o Instagram. Como faço para ampliar dentro dessa questão de startup? Aqui é Simone Nascimento. Beijo, São Paulo. Pode responder rapidinho? Pode. Então, eu ainda não tenho videoaulas minhas próprias, mas é um projeto, um segredo, tá? E me sigam, eu uso muito Instagram, Facebook, mas aí, ó, esperem que já já vem uma surpresinha para vocês. curiosidade. A minha sugestão sobre a questão de usar o Instagram, tipo, é perfeito. Se ligue nas hashtags que você está usando, não usem muitas, porque às vezes o Instagram pode achar que vocês estão fazendo tipo spam. Então, duas, três são mais importantes ali. Faça muita coisa interativa, pergunte coisas para as pessoas. E toda vez que alguém responder para você, interaja com a pessoa. Mas não fala só tipo um obrigado, manda um emoji, sabe? Faz uma interação mais profunda, porque as pessoas querem conexão. Mas que a gente está no digital, aqui o coração, o sentimento continua sendo real. Então, quanto mais vocês se conectarem com as pessoas nesse nível, mais vocês vão aumentar o número de pessoas que vão gostar de vocês. E não tenha vergonha de pedir para as pessoas te divulgarem e espalharem sua mensagem também, não, porque elas fazem de bom coração. Ô, Vini, então deixa eu fazer uma pergunta. Educação e outras conexões é um nome salutar? Sensacional, né? Porque Sensacional. a gente está o tempo.
A gente está o tempo todo aprendendo, então, educação, não só da forma formal, né, mas a gente está o tempo todo, né, com essas informações conectados, né, e a gente tem muito mais conexões para fazer, com certeza, o tempo inteiro, né, seja digitais, seja do coração, né, seja entre seres humanos, porque a gente vai continuar fazendo isso, independente do avanço tecnológico também. Então, essas duas coisas vão continuar sendo relevantes o resto da vida. Tudo tá certo. Rick, é com você. Gente, meu muito obrigado. E quarta-feira tem mais. Eu já posso deixar um gostinho de quero mais para quarta-feira que vem, Rick? Uau, claro, até eu já estou curioso. A semana que vem nós vamos falar sobre currículo, educação básica e relações étnico-raciais, com a professora Rosa Margarida e com o professor doutor Basilele Malumalo. Aguarde. Quarta-feira tem mais. É isso aí, pessoal. Muito obrigado mais uma vez a todos que participaram do programa. Programa? Fala, professora. Fala o nome do programa mais uma vez para a galera. Programa Educação e Outras Conexões. É isso aí. Todas as quartas-feiras, das 15h30 às 16h30. Espero sempre por vocês. E não esqueçam, acessam as nossas redes sociais. Professora Anair Novaes, o nosso Facebook e também o Instagram da Rádio Boa Música FM, como o Facebook. Venham conosco. É isso aí, muito obrigado. Beijão aí, convidados. Beijão, professora, mais uma vez. Valeu! E agora vamos de notícia para vocês aqui na nossa rádio digital. Até a próxima! Até. Bom, acho que hoje não vamos entrar com notícia, né? O negócio tá ruim. Vai entrar? Quero mandar um beijão aí para Fabiana, que infelizmente ela teve um probleminha aí na família dela, teve que sair lá da central agora. O coronavírus olha, tá atingindo forte as pessoas aqui no Brasil, hein? Mas vamos lá, vamos passar aí a notícia para o Tiago. Notícias do Brasil e do mundo. O Ceará chegou a 221 mortes por Covid-19 causada pelo novo coronavírus. Até às 17h20 desta terça-feira, dia 21, o estado tem 3.682 casos confirmados da doença, 195 a mais que no dia anterior. As informações são da Secretaria da Saúde do Estado, SESA. Há ainda 15.463 casos em investigação. A taxa de letalidade está em 6%. O maior número de casos está em Fortaleza, 3.018. Seguido dos municípios vizinhos, Caucaia, com 108, Maracanaú, 78, Aquirás, 39 e Eusébio, 39. A seguir aparece Sobral, com 32 casos. O estado ultrapassou a marca de 100 municípios com registros da doença e o número subiu para 102 nesta última atualização. Até segunda-feira, o Ceará tinha 206 mortes e 3.487 casos confirmados do novo coronavírus, Covid-19. De acordo com a plataforma integrada SUS da Secretaria da Saúde, SESA. Lembrando que o coronavírus é transmitido por ar e por mucosas. O vírus sobrevive bastante tempo em gotículas de espirro e tosse. Para evitar contaminação por meio de gotículas, recomenda-se ficar a pelo menos 1,5 metro de pessoas com tosse ou espirrando. O vírus também está em gotículas aerossóis. Elas são tão minúsculas e finas que ficam suspensas no ar e contaminam principalmente pessoas que estão em ambientes fechados com ar condicionado. Esses são alguns sintomas do novo coronavírus: febre, tosse seca, cansaço, dificuldade para respirar em alguns casos, pode haver dores no corpo, congestão nasal, coriza, dor de garganta, há casos de diarreia, pode haver infecção no trato respiratório inferior, como nas pneumonias. Há pessoas que não desenvolvem nenhum sintoma. Período médio de incubação: 5 dias, com intervalos que chegam a 12 dias, período em que os primeiros sintomas levam para aparecer desde a infecção. Notícias do Brasil e do mundo.